Não é comum para um Yui passar uma noite na cadeia. Você decaiu bastante desde que o papai morreu. Não, eu admito, eu tive problemas por uns tempos, mas eu soube me dominar. A vida continua, rei. Para um Yui, pelo menos. Você jamais o amou. Não, é? Não do jeito que eu amei. Você é um egoísta. Você não tem nenhum amor para dar. Eu adorava aquele homem. Eu o amava. Você o amava tanto que está a ponto de levar a memória dele para o esgoto com você agora mesmo. Não, não estou. Ei, você tem 10 cotas de votos da companhia. Uma companhia que foi a vida dele. Agora você, com toda a sua imaginação, acha que ele teria algum dia lhe dado esses votos se pudesse vê-lo agora?